E aí, meus amigos bateras, aqui quem fala é Iago Macedo, sempre apresentando vários bateras. E o batera que eu vim apresentar hoje, ele toca demais. Eu estou falando de Anilo Martins. Eu vou deixar abaixo o link do canal dele e seu Instagram. E quer receber mais vídeos legais assim? Aproveita e siga o nosso canal, pois sempre tem vídeo. Toda segunda, sexta e domingo. Tá beleza, meus amigos bateras? Tamo junto! Louvar ao Senhor Jesus.